Galera, a gente tá com um grande problema aqui no nosso parque. Nosso cerato... Aliás, desculpa. Nosso Edmontossauro está doente. Eu não sei o que ele tem, mas ele tá doente. Então a gente vai precisar de uma cura para ele. Vamos tentar dar um medicamento, beleza? Então a gente vem aqui no posto de guarda florestal. Vamos colocar uma tarefa para eles, que é medicar esse dinossauro, beleza? Vamos tomar um certo cuidado com ele. Outra coisa, pessoal, eu tenho um objetivo aqui que é muito simples, na verdade. É liberar um Edmontossauro que eu já tá aqui, ele já tá pronto, é só a gente liberar. Só que se eu liberar esse cara aqui, corre o risco de morrer, gente. Então, vamos com calma, tá? Eu acho que eu vou fazer um cercado. Eu acho não, eu tenho certeza, velho. Que vai ser um cercado diferente, pessoal. Eu vou tentar fazer nessa área. Eu nem sei se isso funciona, na verdade. Ó. Será que rola isso? Meus, nossa senhora. Nem sei o que eu tô fazendo, velho. Aqui tá obstruído, então já não rolou, né? Tá, mas a gente pode. E agora, mano? Ativar, desativar curvas. Ah, que legal, ele faz curva. Nossa, que bacana, gente. Olha que legal isso. Mano, eu curti isso pra caramba, tá? Mas tá obstruído ainda. Aqui ele não vai, né? De maneira nenhuma ele vai. Por causa dessa porcaria aqui, ó. Pera aí. Tá, mas ficou bacana até, ó. Tá, eu queria fazer um negócio um pouquinho mais. Tá feio, né? Como que eu faço pra demolir tudo isso? Tá muito feio, cara. Demole, demole, demole. Tá. Volta. Vamos começar tudo de novo que eu quero fazer um negócio bonito. Surgiu uma oportunidade que Agora eu pode não ser quero. interessante. Desculpa, não quero. Tô terminando meu projeto aqui, ó. Eu preciso fazer esse cercado logo, cara. Vamos ativar essa curva. Essa curva pode ser aqui, ó. A gente faz um negócio. É! Isso tá ficando legal, gente, até. A gente pode vir pra cá e fazer as. Não tô nem enxergando direito agora. Aê! Um cercado simples, pessoal. Onde a gente pode até fazer um bagulho redondo, ó. Não tá tão bacana. Aê. Aí ficou bonito, hein, galera? O que que vocês acharam, ó? Tá, eu não queria que fosse tão redondo agora, né? Beleza. Parece que tá bacana, hein? Parece que vai ficar louco isso aqui, gente. Vai ficar muito show. E agora eu queria terminar ele. Vamos ver se a gente consegue. Mais ou menos, né, galera? Ih, rapaz, cerca quebrada. Meu Deus do céu. Ah, você tá brincando comigo, né, cara? Tá, pessoal, vamos lá. Ih, eu não sei nem o que fazer agora. Equipe da UC, vamos lá. Adicionar tarefa. Tranquilo. Olha lá, galera, olha isso. Mano, ele vem louco em cima do Edmontossauro, velho. O que que acontece com você, maluco? Deixa ele em paz. Vem logo, helicóptero. Minha nossa, gente. Ele vai querer atacar ele. Ó, eu vou tentar tranquilizar os dois. Meu Deus do céu, gente. Não, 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 não pega ele, não pega ele. Corre daí, mano. Ai, caramba. Ele vai destruir aqui também. Não é possível. Meu Deus do céu. Caraca, velho. É agora, é a hora. Ferrou muito. Ferrou muito. Meu, que demora pra vocês conseguirem fazer isso. Me desculpa, tá? Tá. Você eu vou jogar lá. E você eu vou jogar aqui, ó. Meu Deus, galera. Que loucura. Agora, esse pessoal aqui, ó. Guarda florestal. Minha nossa, gente. Vai ter que construir esse. Depois construir. Depois construir esse. Gente, que loucura, cara. Olha a treta que tá num parque que só tem dois dinossauros, gente. Meu Deus, é doideira. Mano, se você gosta de Jurassic World Evolution, já deixa seu like aí, porque isso é muito doido, gente. Pessoal, aqui nós temos que colocar um portãozinho, tá? Eu vou colocar aqui. E esse Edmontossauro agora vai viver aqui, ó. Ele não vai mais viver nessa área aqui, não, velho. Não dá. Que mais? Ah, a cerca eletrificada a gente tem que fazer, é? Não sabia. Tá, pra um Edmontossauro, imagina que não precise.
Paisagismo, galera. O que que dá pra gente fazer? Eu queria colocar um pouquinho de água aqui. Será que rola? O que que precisa? Restrições de terreno. Floresta. Eu queria tirar um pouco dessas árvores. Aí. Vou deixar só um pouco, tá, ó. Aí. Um pouquinho. Beleza. Aí. Ficou mais agradável, não ficou? Eu acho que ficou, gente. Ó, meu Edmontossauro tá ali. E agora esse cara tá aqui. Nada mal. Essa água aqui eu acho que eu vou tirar. Se liga, essa água aqui dá pra tirar. E a gente precisa colocar uns negócios aqui pra eles comerem, né, ó. Principalmente os herbívoros. Eu vou colocar bem na... Aonde que dá pra colocar? Ah, velho, não dá pra colocar mais ali, não? Então tá, vai ficar aqui. E outro, sei lá. Aqui na beira da água. É, Edmontossauro, espero que você fique mais feliz aqui, porque agora você não corre o risco de morrer, tá? Beleza? E esse cara é muito malandro, gente. Vamos liberar outro? Bora. Agora sim. Eu acho que dois não vão tretar entre si, né? Olha. Parece que o outro se incomodou ali, né? Meu, que loucura. Beleza. Fica aí, filhão. Fica aí. Ter visitantes sempre felizes é o que queremos nas ilhas. Podemos conseguir isso atendendo às Vamos necessidades abrir esse deles. portão, hein? Dessa forma, é como cuidar dos dinossauros, mas com mais exigência e Beleza. menos compreensão, não é verdade? Pessoal, é o seguinte, como é que tá esse cara aqui? Ó, ele tá comendo, eu acho que ele tá de boa, tá? Saúde e conforto tá tranquilo. A galera pode vir aqui e olhar ele sem problema nenhum, até ele ficou numa região que ele é bem observado, ó, todo mundo passa aqui e olha ele. Eu vou tentar fazer mais um daqui a pouco, tá? Interessantíssimo. E pessoal, mas a gente não pode esquecer das melhorias e escavações e tudo mais, tá? Expedições aqui, ó. A gente vai nessa agora. Bora. Equipes de escavação, eu poderia ter mais, né? Eu preciso fazer melhorias depois. E eu tenho fósseis também, ó. Fósseis de estrutiomimo. Ah, vamos extrair o DNA. Esse de ceratossauro é baratinho, velho. Nenhum DNA. Ok, vamos vender. E esses aqui, ó. Nossa, tem muita coisa, velho, aqui, ó. Vou extrair o DNA de tudo. Que susto, achei que não tinha dinheiro. Beleza, o que que tá acontecendo? Se é uma coisa que você não quer, é ter dinossauros famintos no seu parque. Eita. Acione uma equipe da Guarda Florestal para reabastecer os alimentadores. Tá, galera, eu vou colocar esse alimentador com isca viva, porque eu quero ver. 200 mil, velho? Como assim? Tá, não, não vai rolar agora não, velho. Guarda Florestal, nova tarefa. Reabastecer isso daqui, ó. Tá E o caminho legal para é que eles vêm de carro, pessoal. E deixa eu ver aqui, eu posso dirigir um carro desse, não posso? Pô, galera, pilotar veículo. Eu queria que eles voltassem embora sozinho. Beleza, vamos sair. Opa. Vamos tirar uma foto do Edmontossauro agora? Bora. Tá muito louco isso aqui, gente. Sério, tô curtindo demais esse jogo. Não precisa reabastecer. O Edmontossauro tá na água, velho. Que da hora. Ele se assustou. Eita. Tirei uma fotinha da hora. Merece um like essa foto, hein, gente. Ah, merece. Ih, velho, vai atacar esse carro, hein. Tá, eu vou deixar essa equipe aí porque eu queria que ela fosse embora sozinho. Adicionar tarefa. Ela tem alguma tarefa para fazer, ó? Reabastecer, 40 mil. Pedido de Aí, reabastecimento de ó. alimentador Eles vão fazer avançado. sozinho. Beleza. Galera, hora de expandir o nosso parque então. A lojinha tá de boa, tá? Centro de fósseis, vamos ver o que a gente tem aqui. Tá fazendo isso. Eu já tenho fósseis novos de Triceratops. Beleza. Vamos extrair o DNA porque a gente vai querer incubar agora um Triceratops, gente. É isso aí. Vende 100 mil. E vamos ver como que tá o nosso centro de expedições.
Tem uma nova que surgiu aqui, ó. Ceratossauro. Aqui nós temos o quê? Triceratops, Edmontossauro e Struthiomimo. Fora isso, nós temos uma aqui que é longe pra caramba, que é o Uaiangossauro. Uaiangossauro, exatamente. Cara, eu vou buscar esses aqui. Esse vai longe, hein? E vamos para as melhorias, gente, de pesquisa, porque isso é óbvio que a gente precisa, tá? Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Aqui tem muitas coisas para melhorar. Precisão da guarda florestal custa 100 mil. Velocidade de recarga, vamos colocar essa. Só que aí que tá, velho. Cada melhoria é 100 pila, velho. É muito caro isso aqui. Centro de pesquisa, o que que é? Espaço de inventário? Nossa, 300 mil, velho. Não rola. Risco de apagão diminui, rendimento melhorado. Tá. Por enquanto eu tenho que esperar, né? Fazer isso aqui. Equipes de pesquisa. Nossa, velho, é muito difícil por enquanto, galera. A gente tem que dar pequenos passos apenas, tá? Esse cercado, eu não sei se ficou legal assim, gente. Mas ele funcionou, tá? Isso daqui seria bem legal de colocar, ó. Não, isso aqui não, né? Esse negócio aqui, ó, da galera assistir aqui os dinos. Só que isso, eu já percebi que é muito. É muito. Não cabe aqui, é muito grande, velho. Tá obstruído, tudo obstruído. É meio bizarro, né? Aí, só dá pra colocar nessa área. E tem outras coisas, gente, que eu vi aqui, ó. Girosfera. Pesquisa necessária, plataforma de observação. É, ainda não temos muitas opções, né, gente? Ih, rapaz, tá começando a tempestade, galera. Isso não é bom, tá? E o legal é que os ceratossauros estão de boa, né, galera? Eles ficam aí tranquilamente. Eu vou incubar mais dois, gente. Agora vai ser um Triceratops. Não, um Edmontossauro, mas eu vou modificar esse genoma. Oh, eu não sei nem como que faz isso, cara. Tá. Genoma de Edmontossauro, esse que tá sendo usado. Trocar o gene. Eu não tenho outro. Opa, aqui eu já tenho, hein? Gene nu, o que que vai modificar aqui nele? Viabilidade diminui. Cara. Digestão robusta 1.0. What? Resiliência, né? Longevidade. Aumenta a longevidade. Usar gene. Capacidade cardiovascular. Pode ser. Usar gene. Por enquanto é isso, né, velho? Esse aqui anterior, ele mudava o quê? Ele aumenta a resiliência. Vamos usar esse gene também? Beleza, galera. Cara, super simples. Ok, vamos incubar ele. 185 mil. E eu posso fazer mais um agora. Eu quero fazer um Struthiomimo, porque o nosso morreu, né? Enfim. Ó, o Anquilossauro é o próximo aí da lista. Gostei desse Vamos lá. contrato. Você também deveria. Conclua com sucesso a incubação de um carnívoro em um laboratório. Vamos aceitar porque dá 200 mil pra gente, hein? Vamos fazer um carnívoro mais um ceratossauro, então, pessoal. Com genomas modificados agora, tá? Esse não tem nada. Opa, esse aqui aumenta bem, galera. Aumenta a resiliência e a avaliação. Uau. Esse é muito bom. Usar gene. Tá. Ah, ele pode dar errado, velho. A viabilidade, ela Incubação de determina. um dos seus Entendi. dinossauros não deu certo. Eu nunca falei que trazer os dinossauros de volta à vida seria fácil. Entendi. Galera, a viabilidade significa que ele pode não dar certo, cara. Então. Ih, velho, caro demais, 500 mil? Mano, eu gastei dinheiro e nem deu certo. 63% é baixa a chance de dar certo. Enfim. Cara, vai ter que ser um Struthiomimo, então vamos modificar o genoma dele, porque é o único que eu tenho dinheiro para fazer. O que que muda aqui, galera? Não sei o que que mudou. Mudou, tipo, é cosmético? Deve ser a cor dele, né? Longevidade. Ok.
Ele vai viver mais tempo. Ok, resiliência também. É isso aí, cara. Você vai ser assim. 40 mil, vai. Descartar. O que que dá pra fazer? Só. É a vida. Muito bem, galera. Agora a gente teria que mandar esse cara pra cá pra gente poder soltar o outro. Só que é o seguinte, como que eu faço pra. Eu queria saber como que eu faço pra soltar ele direto aqui. Não dá, né? Então a ideia é soltar ele e já jogar um dardo e tentar pegá-lo. Ou movimentar esse pra cá, ó. Se liga, e prender ele. Mas enfim, o ruim é que eles ficam, tipo, loucos, né, gente? Não funciona muito bem isso. Tá, vamos fazer o seguinte: adicionar tarefa. Vamos dar um dardo nesse. Portão, fechar. Fecha, fecha, fecha. Ah, mano, eu fechei ele pra fora, velho. Tá, então vamos mandar os dois, né? Helicóptero 1, adicionar tarefa. Sem problema. Beleza. Vamos ver os objetivos que a gente tem, pessoal. Afinal, estamos precisando de dinheiro. Eu tô fazendo essa missão, né? Construir e fornecer energia para uma lanchonete. Beleza, é tranquilo. Ih, mas antes disso, eu só vou transportar eles, pessoal, porque vai ser osso, hein? Eu não sei se essa maneira que eu tô fazendo é a melhor, gente, mas é a maneira que eu consegui, tá? Por assim dizer. Retirando espécime. Tá. Mais um, eu quero pegar mais esse daqui, ó. Vai lá, cara. Acerta esse rifle aí, mano. O outro caiu lá na água, velho. Olha, tá bravo, hein? O bicho tá brabo, hein? O ruim é que eles quebram esse negócio direto, né? Tá, pessoal. Agora sim, a gente pode já liberar. Ué? Ih, deu falha, velho. Aí é complicado, hein, minha gente? E a viabilidade dele é 74%, velho. Não era pra ser difícil. Poxa vida. Bom, mas vamos lá. Vamos fazer a nossa lanchonete, então. Deixa eu ver. Loja de souvenir, lanchonete. Será que ela cabe aqui? Pior que ela cabe aqui, ó. Vamos ver? Ah, moleque. Sempre dá um jeitinho, né? Beleza, pessoal. Certinho. Aqui já vai ter energia, provavelmente. E vamos ver onde que vai ser aí o esquema, né? Onde que é a porta dela? Opa, já deu certo aqui o esquema. Aê, deu certo, gente. Vamos liberar ele. Liberar. Pior que a gente vai ter que fazer o mesmo esquema para esse agora, que é dar um tiro de dardo nele, né? Interessante. É outro dinossauro que comprova uma relação direta com as aves modernas. Com as aves? Interessante, hein? Vamos lá, pessoal. Enquanto, ó. Calma que eu já vou conectar o caminho. Eu só vou levar esse Strutiomimo pra lá. Eu espero que ele se dê bem com o Edmontossauro. Não tem grande motivo pra que isso não dê certo, né? Eu acho. Indo retirar o espécime. Ih, rapaz. Tá baixo aqui os alimentos, hein? Vamos lá, hein? Equipe. Nova tarefa pra vocês. Vamos repor os alimentos aqui, ó. Boa. É, mano, agora eu já posso abrir esse portão. Eu tô pensando, gente. Eu não sei se essa é a melhor possibilidade de fazer isso, tá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ué? Ah, é aqui a lanchonete, né? É a lanchonete que a gente precisa. Transporte em andamento. É isso? Parece que tá se encaixando, né? Gostei de ver o que tá fazendo com o lugar. Beleza, construir um alimentador com isca Estou viva. gostando de ver. Beleza, vamos Vamos lá, continuar gente. assim. Queremos deixar nossos visitantes satisfeitos, fazê-los apreciar as pequenas coisas e as grandes com dentões afiados e olhos brilhantes que poderiam devorá-los de uma vez só também. Entrega do espécime. Vamos demolir isso. Vamos lá, gente. Isso aqui é muito legal porque, olha, tem uma cabritinha aqui, ó. Caraca, coitada, velho. Transmissão recebendo. Yo! Mais um objetivo cumprido, gente.
Draco Rex já disponível. Eita, nós. O parque está funcionando com nível máximo de felicidade e o número Boa. De visitantes acabou aumentando. Por yes! Por essa divisão de entretenimento dá inveja nas outras. Nós conseguimos resultados, não é verdade? Quando os parques funcionam bem, nossas pesquisas se saem melhor. Boa, moleque. Eu nunca falaria isso para o Isaac. Eu ouvi. Ah, eu ia comentar que... Não. Tarde demais. Já ouvi. Tchauzinho, doutor. Ah... Galera, peraí. Oh, ele vai atrás do cabritinho, pessoal. Se liga, mano. Olha isso, gente. Eita, nós! Ele tá com fome. É, conclua com sucesso a incubação de um carnívoro. Eu não fiz isso? Oxi. Ah, tá. Não tinha dado certo o nosso, né? Beleza, vamos tentar de novo. É muito caro, velho. 500 mil pra dar errado. Tudo bem, pessoal. Tudo bem. Mapa de expedições. E agora pra onde a gente vai nesse mundão afora, hein? Olha, tem bastante coisa nova por aqui mesmo, hein? Draco Rex? Draco Rex e Triceratops. Vamos pegar o Draco Rex. Vai lá. Canadá. Espero que dê certo esse carnívoro, gente. Não vou nem ficar olhando muito pra não dar azar. E tem fósseis que a gente coletou novos aqui, ó. Struthiomimo. Ah, não. Uyayangossauro. Uyayangossauro, que ele é parecido com um anquilo, né? E é isso aí. Boa, moleque. Estamos aí no caminho certo, gente. Deixa eu ver se esses dois aqui estão se dando bem, porque eu nem vi, na real. Ó, tem o Struthiomimo. Como que ele tá? Vamos ver as estatísticas aqui dele. O social dele e a população tá baixo, né? O ideal mesmo, gente, era... Ih, velho. Falha na incubação. Perdemos mais dinheiro. Que ódio, cara. É 500 mil jogado fora. Eu vou ter que modificar esse genoma, galera, pra, né, otimizar a viabilidade dele. Aumenta 1%? Ah, nem vou modificar nada, velho. Vamos tentar mais uma vez. Tem que dar certo agora, tá? Então, como eu tava falando, o ideal é que a gente coloque só uma espécie de cada. Vagando, de boa. População e social dele tá bem baixo. Floresta tá um pouco baixo. Campo tá um pouco baixo. Conforto, mais ou menos, né? Tá saudável ele. Esses aqui, gente, os ceratossauros, o que, que eles estão achando? Social deles tá baixo. População tá baixa. Pera aí. Esse aqui tá com fome, mas ele tá comendo agora, né? Conforto, a gente pode selecionar alguma coisa pra ver? Perfil, classificação, limiar de conforto, campo, grupo social de 0 a 3, população ideal de 0 a 20, caramba, suscetível, envenenamento por tal coisa, interessante, tem informações aqui muito interessantes deles, né? Por que tá esse barulho sinistro aí, velho? Tá dando certo por enquanto, galera. E mais fósseis foram coletados, dessa vez, do Draco Rex, gente, em âmbar. Vamos extrair. Maravilha. Mano, é hora da gente começar a expandir mais esse parque, tá? Deixa eu ver você. Atacando a cerca, para com isso. Meu Deus do céu, gente. O que eu faço? Por que ele não está confortável? Precisa de mais floresta aqui, né? Caraca, meu, o que tá acontecendo? Você tá louco, rapaz? Ele vai arrebentar isso daí, gente. Vamos lá, eu vou tentar desmaiar ele aqui. Na verdade, não é vocês que fazem isso, são vocês, né? Oi, adicionar tarefa. Confirmando tarefa. Mano, ele tá bravo, gente, quando ele tá bravo. Quando as coisas dão errado, a quem recorrem primeiro? Isso mesmo. Pense neste contrato como uma... Relaxa, mano, eu já vejo isso aí, tá? Galera, a guarda florestal, ela pode curar, consertar a cerca. Então vamos dar uma acalmada nesse dino aí, cara. Eu não sei porque ele tá bravo, gente, sinceramente. Olha aí, vai quebrar, mano. Aê, dormiu. Para com isso, mano. Agora a gente precisa ver o que fez ele tomar essa atitude, né?
Vamos ver, ó. Esse daqui tá com conforto bom, floresta bom, campo bom. Ok. O que que tá ruim pra ele? Vamos ver. Floresta tá baixo e o conforto tá baixo. Será que ele gosta mais de floresta, então? Vamos ver, ó. Vou colocar mais floresta aqui, ó. Nossa, não. Pô, foi demais também, né? É que é muito pequeno aqui pra ele, gente. Eu acho. Então talvez eu deixe aqui só pro Strutio Mimo e depois eu leve ele pra outro lugar. A única coisa que eu consigo pensar pra ele. É, mano, aguenta mais um pouco aí, tá? Depois eu vou construir algo pra você. Mas foi muito louco isso, hein? Ah, gente, deu falha de novo, velho. Meu, o que que tá acontecendo? Vou tentar mais uma vez, gente.